your cage. Letícia Slivinski. Plínio, aceita essa aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade a ti. You got me now. Waiting for a lifetime for ya. Been breaking for a lifetime for ya. Wasn't looking for love till I found ya. Oh, love till I found you. E acima de tudo, tenham amor, pois o amor une perfeitamente todas as coisas. Oh.